Olá, pessoal! Olha eu aqui de novo com vocês. Eu sou a professora Tera Santos de Ciências. Vamos lá dar início à nossa aula de número 28 do sétimo ano, continuando a nossa revisão por aqui. Vou colocar minha apresentação para vocês. Como eu já falei, eu sou a professora Tera Santos de Ciências e vamos lá continuar a nossa revisão do que a gente já viu nesse ano letivo até agora, tá? Vamos lá! Então, vamos continuar os nossos estudos por aqui. Na aula anterior, a gente revisou a parte de deriva continental e das placas tectônicas, e agora vamos continuar com a nossa revisão. Vamos falar agora sobre a diversidade de ecossistemas no planeta. Só que primeiro, a gente precisa entender o que é esse ecossistema. O que quer dizer essa palavra ecossistema? Na verdade, ecossistema é uma área de estudo que está dentro da ecologia. A ecologia é uma ciência que ela estuda o ambiente. E essa palavrinha ecossistema, o que significa? Na verdade, o ecossistema é o conjunto de fatores bióticos mais os fatores abióticos de um lugar. E o que são esses fatores bióticos e abióticos? Não sei se vocês lembram, mas vamos relembrar aqui para quem não está aí ligado nessa história ainda. Os fatores bióticos, essa palavrinha aqui, esse termo bio, lembra vida, vem de vida, vem da palavra vida. Então, fatores bióticos de um lugar são os seres vivos que estão ali naquele lugar. E os fatores abióticos, o azinho antes do bio quer dizer não. Então, os fatores abióticos é tudo aquilo que não é vivo, mas faz parte daquele ambiente. Então, a terra com T minúsculo, tá, gente? O solo é um fator abiótico, a água é um fator abiótico, o vento, a luminosidade, tudo isso são coisas que não são vivas, mas fazem parte ali daquele ambiente. Então, os fatores abióticos são esses, aquelas coisas que não são vivas, mas fazem parte do ambiente natural. Enquanto os fatores bióticos são os seres vivos que tem ali naquele lugar. E esses ecossistemas, eles podem ser tanto terrestres quanto aquáticos. Como ambientes terrestres, a gente pode destacar as florestas, os desertos, as montanhas, as pradarias e as pastagens. Para quem não sabe, pradaria, na verdade, é como se fosse uma planície vasta e aberta, onde não há nem sinal de árvores, nem de arbustos. É como se fosse um campo aberto, né? A pradaria é isso. Aqui no Brasil a gente não tem uma pradaria, mas a gente tem um bioma que é muito parecido, que é o pampa gaúcho. O pampa é como se fosse um campo aberto, tem aquela vegetação rasteira, não tem árvores de grande porte ali naquele lugar. Então, pradaria é isso. E os ecossistemas aquáticos, quais são? Os lagos, os rios, o ambiente marinho como um todo. E os mangues, só que os mangues também podem ser considerados como ecossistema de transição ou ambiente de transição, porque eles estão justamente nessa transição aí mesmo entre um ambiente aquático e um ambiente terrestre. Agora vamos ver um pouquinho sobre os fenômenos naturais e os impactos ambientais, que tem tudo a ver com o que a gente já estava vendo até agora. Então, os fenômenos naturais, eles podem ser classificados de acordo com a origem deles. Então, a gente tem como fenômeno natural aqui, né, nesse esqueminha que eu trouxe para vocês, tem terremoto, vulcão, movimento de massa. É o que tipo de fenômeno natural? Eles são fenômenos geológicos, porque envolvem a geosfera, a parte rochosa da Terra. Então, terremoto, vulcão e os movimentos de massa que ocorrem é justamente pelo movimento das placas tectônicas. Então, se está relacionado com as placas tectônicas, a gente diz que é um fenômeno geológico. Já as tempestades, as tormentas, ciclones e vendaval são exemplos de fenômenos meteorológicos. Desculpa, são exemplos de fenômenos meteorológicos. O que quer dizer isso? Tem a ver com aquela questão do clima e do tempo, né? A meteorologia é isso, é a ciência que estuda o clima e o tempo. Então, as tempestades, tormentas, ciclones e vendavais são exemplos de fenômenos meteorológicos. Já quando a gente fala de inundação, alagamento e deslizamento de terra, a gente está falando de fenômenos hidrológicos, porque hidro vem de água e água da chuva especificamente.
Então, como está relacionado à chuva, então é um fenômeno hidrológico. E, por fim, temperaturas extremas, as ondas de calor e de frio, as secas, estiagem, incêndio florestal, geada e chuva de granizo são fenômenos climatológicos, né? Tem a ver com o clima. São bem parecidos com os meteorológicos, né? E quando a gente estudou o efeito estufa lá no comecinho do ano, a gente viu que o efeito estufa ele é um processo natural que pode inclusive ser benéfico para os seres humanos, já que ele ajuda a manter a temperatura ideal no planeta e manter as condições ideais para que se tenha vida no planeta, né? Graças ao efeito estufa, a gente consegue sobreviver aqui na Terra à noite. Como à noite a gente não tem o sol, né, para nos esquentar, mas a gente tem essa camada de ozônio que retém parte do calor durante o dia para nos manter aquecidos à noite, aí a gente se mantém aquecido dessa forma. Porque se a gente não tivesse a camada de ozônio que realiza esse efeito estufa, a gente estaria sofrendo com muito frio, e muito provavelmente não existiriam seres humanos aqui na Terra, porque a gente não ia sobreviver a esse clima, essa temperatura. Só que qual é o problema disso, então? Qual é o problema do efeito estufa que a gente vê tanto falando na televisão? O problema é que, nos últimos tempos, por causa da ação humana, esse efeito estufa ele vem se intensificando e vem acelerando esse processo também. Por quê? Toda vez que a gente emite gases poluentes na atmosfera, a gente está acumulando esses gases de efeito estufa, que são o dióxido de carbono, que é o CO2, o gás metano, que é o CH4, o óxido nitroso, que é o N2O, e os clorofluorcarbonetos, que são os CF6, além do próprio ozônio, que é o O3. Então, esses gases de efeito estufa, eles conseguem reter o calor na atmosfera. Isso é legal? É muito bom. A gente precisa disso. Só que na quantidade que vem acontecendo ultimamente, isso é um problema, porque vai ocasionar o aumento da temperatura média do planeta, que é o aquecimento global. Então, outra coisa que é importante que a gente lembre: o aquecimento global ele também é um fenômeno natural, que é esse aumento da temperatura média no planeta. Só que as nossas ações estão fazendo com que esse fenômeno que deveria demorar muito tempo para poder aumentar a temperatura média do planeta, a gente está conseguindo fazer isso num período muito curto. Coisas que deveriam só acontecer daqui a centenas ou até milhares de anos já estão acontecendo agora, como é o exemplo do derretimento das geleiras. As geleiras estão derretendo a um nível muito rápido, está acontecendo de forma muito acelerada. E isso vai causar inúmeros prejuízos, já está causando, e no futuro vai trazer muitos outros prejuízos, como a gente vai conversar daqui a pouco. Então, isso quer dizer que o efeito estufa e que o aquecimento global são fenômenos naturais, é dizer que eles iriam acontecer naturalmente, tanto o efeito estufa quanto o aquecimento global. Só que, justamente por causa das ações humanas, a gente está tornando esse processo cada vez mais intenso e mais acelerado. E isso vai gerar também impactos. E vamos falar um pouquinho sobre esses impactos agora, né? Então, o que é esse aquecimento global? É justamente o aumento da temperatura média do planeta. E o que é que isso causa? Causa as enchentes, as inundações. Por quê? O que é que acontece? As geleiras estão derretendo, a gente está conseguindo fazer com que o nível do mar suba, né? Está tendo um aumento do nível do mar. A água do mar, ela já está invadindo algumas cidades. Daqui a alguns poucos anos, muitas cidades vão deixar de existir, porque elas vão ficar completamente cobertas com a água. Como assim, né? Vocês devem estar se perguntando, o que é que tem a ver o derretimento das geleiras com o desaparecimento de algumas cidades que estão aqui no continente? Tem tudo a ver, gente. É só a gente pensar. Se você tem um copo já cheio, né, que é o caso do mar, o mar já está cheio ali, e você bota pedrinhas de gelo dentro, conforme esse gelo for derretendo, ele vai transbordar. A mesma coisa acontece no mar. Tem o mar lá, cheio de água líquida. Tem as geleiras, e com esse aumento da temperatura média, essas geleiras estão derretendo e a água está aumentando, está transbordando. Como está transbordando, essa água vai alcançar as cidades. E isso vai causar prejuízos irreparáveis no futuro bem próximo. Além disso, esse aumento da temperatura média no planeta pode causar a desertificação, que torna aquelas áreas, aquelas terras impróprias para o cultivo de qualquer coisa.
está causando as alterações climáticas, lugares onde chovia muito antes, hoje já não chovem, e aqueles lugares que não chovia tanto assim, estão chovendo muito. E isso também leva às enchentes, às inundações, à escassez de água, como a gente está vendo. Direto, as hidrelétricas estão deixando de funcionar ou não estão dando conta de produzir energia para a gente, justamente porque os reservatórios estão na capacidade muito baixa. Estão na capacidade muito baixa porque não chove naqueles lugares. Então não tem como juntar água nas barragens se não está chovendo. E isso também é uma das consequências do aquecimento global. Além disso, a gente pode destacar também o desaparecimento de rios e a extinção de espécies. Muitas espécies estão sendo extintas completamente, justamente por causa da temperatura média do planeta que está aumentando. E já que a gente revisou toda essa parte, vamos lá para um quiz bem rapidinho. Já peguem aí o caderno de vocês, um pedaço de papel ou o próprio caderno, uma caneta, um lápis e anotem as respostas. Vai funcionar do mesmo jeito do outro. Vocês vão ter 30 segundinhos para responder as perguntas que vão estar aí. São 4 perguntas ao total nessa fase. Vamos lá. Tá aí o cronômetro. Vamos lá, primeira pergunta. Na figura ao lado, podemos concluir que os peixes, algas, esponjas e corais são, letra A, fatores bióticos desse ecossistema, ou letra B, os fatores abióticos desse ecossistema. E aí, quero ver se vocês prestaram atenção lá no comecinho da aula. Vamos lá. O cronômetro está com probleminha. Quando ele chegar no 15, pronto, deu os 30 segundos aí. Vamos lá. Próxima pergunta. Vulcão e terremoto são exemplos de fenômenos, letra A, hidrológicos, letra B, climatológicos ou letra C, geológicos? E aí, já deu 15, vou esperar dar mais 15 agora. Vamos lá. Cinco segundos. Vamos para a próxima. Terceira pergunta. Efeito estufa e aquecimento global são fenômenos naturais que não são afetados pela ação humana. Essa afirmação é letra A, verdadeira, ou letra B, falsa? Passaram-se 15 segundos, vamos esperar mais 15 aí. Anotem as respostas que a gente vai corrigir depois. Vamos para a última pergunta agora. As inundações e ondas de calor intenso são algumas das consequências do aumento da temperatura média do planeta. Essa afirmação é letra A, verdadeira, ou letra B, falsa? Vamos esperar mais 15 segundinhos aí. Então, gente, já fizemos, né, as 4 questões, agora vamos para a correção. Primeiro, na figura ao lado, podemos concluir que os peixes, as algas, as esponjas e os corais são, letra A, fatores bióticos desse ecossistema. Lembra, fatores bióticos são os seres vivos, e tanto os peixes, as algas, as esponjas e os corais que estão aqui nessa imagem representam os seres vivos desse ecossistema. Então, por isso que a letra A é a verdadeira. Vamos para a segunda. Vulcão e terremoto são exemplos de fenômenos? Letra C, geológicos, estão relacionados com o movimento das placas tectônicas, que faz parte da nossa geosfera, a camada rochosa da Terra. Então, por isso que a letra C, geológicos. Vamos para a terceira. Efeito estufa e aquecimento global são fenômenos naturais que não são afetados pela ação humana. Essa afirmação é falsa, né, gente? A gente viu que efeito estufa e aquecimento global são fenômenos naturais, sim, eles aconteceriam, mas não na intensidade com que vem acontecendo nos últimos anos. É a nossa ação, é a emissão de gases poluentes na atmosfera, é o nosso consumo desenfreado que está fazendo com que o aumento da temperatura média do planeta esteja ficando, cada ano que passa a gente percebe que está aumentando, que tá, a gente percebe mesmo, né, o calor, a gente sempre diz, ah, nossa, parece que o verão esse ano está mais quente do que no ano anterior.
E de fato é isso que acontece. A cada ano que passa, a gente vai, ó, aumentando a temperatura média do nosso planeta. E isso causa todos aqueles prejuízos que a gente já falou: inundações, enchentes, as mudanças climáticas como um todo, até essa crise de geração de energia que a gente está passando nos últimos meses aí, né, as barragens sem ter capacidade para produzir energia, para suprir a necessidade do país, e a gente precisando usar as termoelétricas, né, que tem essa geração de energia muito mais cara e muito mais poluente também. Última pergunta. As inundações e ondas de calor intenso são algumas das consequências do aumento da temperatura média do planeta. Essa afirmação é verdadeira. Sim, as inundações e as ondas de calor intenso, como a gente está observando, vocês devem estar acompanhando nos noticiários, na Europa, nos Estados Unidos, eles estão sofrendo com essas ondas de calor e tem gente morrendo por causa disso. Assim como no Japão, recentemente, está tendo, na verdade, as inundações, as enchentes e muita gente também morrendo por causa disso. E tudo isso, esse planeta descontrolado, é resultado das nossas ações. E aí, gente, eu espero que vocês tenham gostado da nossa revisão. Por hoje a gente vai parar por aqui, mas vocês vão continuar com os professores de vocês, da escola de vocês. E eu vou morrer de saudade de vocês, mas em breve a gente já tem um encontro marcado. Então até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.